Rose, que beleza de penteado esse seu. É aspa? É aspa, o que você acha? É legal, né? As mulheres, para fazerem esses penteados bonitos, toda essa produção junto aos profissionais de cabeleireiro, a aspa faz. Para os profissionais produzirem, para a mulher também fazer o seu próprio penteado em casa. Isso, né? Isso. É, tanto que nessa feira a gente inovou, a gente trouxe um workshop onde a gente ensinou tanto o cabeleireiro para fazer um penteado de festa, como também penteados para você fazer no seu dia a dia você mesmo. Né? E olha, foi um sucesso. O pessoal adorou, realmente. A aspa ajuda isso, tanto o profissional como também a pessoa em casa para poder fazer seu próprio cabelo. Qual é a novidade que vocês trouxeram na Hair Brasil esse ano? Olha, nós trouxemos um levantador de raízes, que a gente está vendo que é uma tendência, as pessoas estão usando o cabelo mais levantado, mais em pé, mais estilizado, né? Desestruturado. A gente trouxe uma linha de tratamento, que é uma mega dose, é uma latinha pequenininha, mas bem poderosa. E trouxemos uma linha gloss, que é um tratamento também para o cabelo. Ele restaura o cabelo quando as mulheres já tingiram com muitas cores? Isso. Ele é um restaurador instantâneo, tá? É uma coisa assim, porque hoje a gente não tem muito tempo, a gente tem pressa, a gente quer tudo hoje, a gente quer tudo agora. Então esse é o produto que vai resolver o seu problema. Hoje a aspa está presente em quantos pontos de venda no nosso país? Olha, a gente estima em mais ou menos uns 2.800 pontos de venda. Ao profissional cabeleireiro, o que a aspa hoje agrega quando ele faz o seu exercício da profissão no salão de beleza? Todo o produto que o cabeleireiro precisa, desde o shampoo até o finalizador. São mais de 300 produtos que a gente tem. Dá para você falar um pouquinho da empresa que está por trás da aspa, com as embalagens e o processo de aplicação, que é o processo que você utiliza, que é um facilitador de aplicação? Bom, a Aerojet vai fazer em 2015 50 anos de existência, né? Eu acho que hoje é a empresa mais antiga de aerosol no Brasil. Eu trabalho lá já há algum tempo e a gente prima muito pela qualidade, né? Nossos produtos são produzidos na nossa empresa, a gente tem muito orgulho disso, com muita qualidade, com muito carinho, sempre olhando para frente já em novos lançamentos, o que está se fazendo e sempre tentando adaptar ao clima e ao profissional brasileiro. Por isso que os profissionais gostam tanto do nosso produto, porque é um produto tecnologicamente avançado, mas aclimatado para o Brasil. Falando de sustentabilidade, não só nas pessoas que trabalham na fábrica da aspa e da Aerojet, falando do lado social da indústria e da empresa, mas também nas embalagens que são embalagens sustentáveis e falando da parte da reciclagem dos materiais. Bom, todo aerosol, tudo numa lata de aerosol é 100% reciclável. Então hoje já existe uma preocupação, principalmente nas latas de alumínio, nas tampas, as válvulas, tudo é absolutamente reciclável. E a empresa tem um processo disso também, ela cuida do meio ambiente. Bom, a Rose sempre traz as pessoas que se envolvem com os seus produtos, né? A gente já esteve aqui na televisão com a Sabrina Sato, o ano passado nós tivemos com a Guilhermina Guilin. Linda, aliás. As duas maravilhosas. E esse ano, olha quem que a Rose trouxe aqui para a Hair Brasil. Marcelo Serrado, que é esse grande artista que está fazendo, fez esse sucesso na novela das nove na Rede Globo, né? É verdade. E ele, na hora que conheceu os produtos, na hora que recebeu o seu convite, ele se prestou a vir até aqui. Porque tinha tudo a ver com ele, né? Ele tinha o desejo de ser cabeleireiro, no personagem dele. Ele usava o cabelo, né? Que a gente via que ele estava usando hairspray, isso não tinha nenhuma dúvida. Aliás, ele mesmo falou que foram 9 meses de produção com hairspray. Então a gente achou que ele encaixava com os nossos produtos. E aí a gente trouxe ele, olha o sucesso que foi. A mulherada ficou louca, né? Ficou louca, maluca aqui. Adorou. É verdade. E o filme Hairspray tem a ver com os produtos da aspa também? A gente patrocinou a peça no Rio de Janeiro e depois ela veio para São Paulo, a gente patrocinou a peça. A peça também. Isso, exatamente. Por quê? Porque tem tudo a ver com o nosso produto, né? Tudo a ver com a aspa. Bom, a Rose Giocares é a diretora-geral da aspa, nossa empresária de grande admiração, uma empresária de muito sucesso. E eu fico muito feliz, Rose,
delas, de poder falar para os nossos telespectadores, não só de todos os produtos que você inova e quebra os paradigmas na indústria brasileira cosmética, mas também do trabalho que você faz desenvolvendo a indústria, gerando empregos, recolhendo impostos, fazendo com que o nosso país seja cada dia um país melhor. É, a gente também, eu posso te dizer uma coisa, todo mundo que trabalha na Aspa trabalha com carinho, gosta do que faz, e eu também faço parte dessa equipe, eu gosto do que eu faço. O site está aparecendo aqui embaixo, www.aspacosméticos.com.br. Muito obrigado. Tudo bom, Marcelo? Bem, e você, cara? Prazer estar aqui com você. Você é um dos artistas mais profissionais e mais comentados do nosso país. Obrigado, fico feliz com as palavras aí. Isso é fruto de um trabalho grande, assim, né? De longo tempo, né? Que as coisas... Acho que na vida... A vida não tem milagre nessas coisas, né? Tem uma coisa chamada trabalho, né? A gente tem que trabalhar para as coisas. Em qualquer ramo, a gente tem que trabalhar muito para que as coisas aconteçam na sua vida, né? E agora, depois desse grande sucesso, manter o sucesso de um novo papel, de uma nova quebra de paradigma na carreira de um ator profissional como você? Ah, eu acho que isso que é o barato, né? Acho que no meu trabalho, principalmente, a gente vai de desafios, de coisas diferentes. Fazer o Crow. O Crow foi todo composto em cima de uma história que eu criei, né? Em cima de coisas que eu vi, que eu fui pegando, né? De filmes e de... Aí criei um personagem que virou essa coisa que virou, e eu acho que na vida a gente tem que arriscar, né? Eu acho que existe um abismo para tudo, que você tem que se jogar nele, que eu acho que isso que é bonito. E aí às vezes dá certo. E eu procuro fazer isso no meu trabalho, já de um tempo, que sempre fazer personagens fortes. E agora vem uma coisa nova, bacana aí também, né? Vamos aguardar. E ali a sua imagem junto da Rose Giannocares, da Aspa aqui, que é essa febre aqui, que as mulheres hoje estão usando esses sprays maravilhosos para levantar os cabelos, Rose. Pois é, gente, a gente sabe, dizem que a mulher se enfeita para outra mulher. Mas diante da imagem dele, meu amigo, as mulheres se enfeitam é para um homem bonito, não é verdade? É verdade. Não, então... E essa coisa do cabelo, levantar o cabelo, eu levantei muito cabelo durante 8 meses, né? É verdade. Por causa do Crow, eu usava um cabelão assim, eu ficava meia hora botando aquele cabelo pra cima. Porque meu cabelo não é baixo, tem um cabelo normal, então eu usava um cabelão, aí era muitos produtos, era complicado. Tá bom, obrigado, viu, Marcelo? Obrigado. Obrigada, gente. Prazer.